Olá, pessoal. Vamos a mais uma aula de arte, né? Hoje nossa aula vai falar mais uma vez em relação ao corpo. Mas hoje o corpo no ritmo, na melodia e na harmonia. Nós vamos trabalhar o corpo na música. O ritmo é onde nós tiramos a marcação do tempo, né? Quando nós temos uma música, nós temos ela ritmada, né? Que seria aí a ordem da batida da música, né? Um exemplo fácil de vermos o ritmo é quando temos a canção do Parabéns a Você, né? Ninguém canta parabéns desesperadamente. Parabéns para você, não, né? O parabéns, ele é marcado pela batida do tempo. Parabéns a você. E esta é a batida do ritmo. É isto que define o ritmo da música. O tempo da batida é onde é definido o ritmo. Nós temos também a melodia. A música tem alguns sons definidos, chamados de nota musical. A sequência de notas tocadas sucessivamente em conjunto com a harmonia determina a identidade da música, ou seja, a melodia. Ao ouvirmos uma canção, é possível perceber que o intérprete canta as palavras por cima de uma melodia, ou seja, harmonia e melodia andam juntas. Podemos dizer, por exemplo, que a harmonia é o cenário ou a melodia, o personagem principal. Então, quando nós falamos na melodia, nós falamos aí, né, no fundo da música, nós falamos no som, nós falamos como se fosse o fundo tocado, o fundo feito por notas musicais aí, ou pelo violão, ou pelo piano, ou por qualquer outro instrumento que faz o fundo da música. A harmonia. Na música, a harmonia está relacionada à arte de combinar os sons entre si. Dependendo de como se organizam e se misturam as notas musicais, a sonoridade dessa combinação pode expressar sensações e emoções. Sendo assim, ela se torna um dos principais elementos a compor a música e é responsável também por despertar emoções no ouvinte. Por exemplo, em um filme de suspense, a música chama a atenção do espectador e o faz fixar o olho na tela. São muitas as possibilidades de fazer uma criação musical, mas é importante que todos esses elementos caminhem juntos, para que se possa ter uma ótima sensação e que a música aconteça. Quando nós temos uma música só cantada, ou só tocada, ou simplesmente com uma batida, um toque, nós não temos uma música harmoniosa. Para que se exista uma música com harmonia, nós temos que ter uma música completa. Hoje nós vamos trabalhar os sons retirados do corpo, né? Lembrando desta harmonia. Lógico que quando nós falamos em sons do corpo, nós não temos uma combinação perfeita, uma combinação total musical, né? Nós não temos aí arranjos musicais, não temos letras, não temos, querendo ou não, né? Nós não temos uma melodia, nós não temos o ritmo tudo junto. Nós temos um pouquinho de cada um. E hoje nós vamos trabalhar exatamente isso, tá? Os sons do nosso corpo, os sons que podem ser retirados do nosso corpo. Só que nós vamos escolher um deles. Ou nós vamos seguir um ritmo, que seria a batida, né? E nós vamos trabalhar aí uma melodia. Eu vou dar um exemplo para vocês no slide seguinte, que vocês vão entender o que eu quis dizer. Mas, enfim, eu quero que vocês trabalhem hoje com os sons do corpo de vocês. Como que vocês vão fazer? Quais são os sons do nosso corpo? São vários, né? Vocês podem bater palma, vocês podem assobiar, vocês podem bater palma com a mão aberta na boca. Vocês podem bater nas pernas. E vocês podem combinar batidas, né? Assobiei, bati na perna, bati a mão. E desta maneira, este encontro de batidas que vai nos dar um ritmo e que assim nós conseguiremos definir a melodia da música e criar uma harmonia para o que eu quero que vocês façam. Bom,
Vamos dar sequência que eu vou explicar o exercício para vocês. Na atividade de hoje nós vamos improvisar, tá? O que eu quero de vocês? Eu quero que vocês escolham uma música simples, tá? Aquelas músicas da infância mesmo. Atirei o pau no gato, Escravo de Jó, pode cantar Samba Lelê, qualquer música assim, nesse estilo de que vocês, que não seja uma música muito longa e também não tenha muitas informações. Pode ser uma música bem simples mesmo, uma cantiga de roda, qualquer coisa nesse estilo. Só que eu quero que vocês gravem para mim. Podem gravar o vídeo se vocês quiserem, eu gostaria, porque eu quero ver vocês. Ou vocês podem gravar só o som, não tem problema nenhum, tá? Não vou deixar de avaliá-los por isso. Eu quero que vocês gravem, criando aí, acompanhando esta melodia, tá? Acompanhando a melodia da música, por exemplo, Escravos de Jó, e vocês vão gravar o sem cantar, tá? Somente com os sons retirados do seu corpo, tá bom? Pode ser um som só, ou para ficar mais bonito, para ficar mais harmônico, vamos fazer aí um encontro de vários sons, tá? Eu acho que ficaria mais legal, mais interessante, tá? O que eu quero de vocês essa semana é isso. Só que eu vou pedir para que vocês me enviem lá também pelo Google Class, tá? Nós também fizemos uma sala de arte lá no Google Class, e eu gostaria que vocês enviassem para mim lá também. O código da sala tá aí, vou mandar também na sala de vocês, no grupo do WhatsApp, tá bom? Então eu espero que vocês realizem essa atividade aí até na próxima quarta, tá bom? Vocês têm aí praticamente uma semana para estar realizando, ok? Vou seguindo aí o próximo slide, tem um exemplo de uma música, né, de um grupo que faz gravações neste sentido. E se vocês quiserem ouvir, vai dar aí na sequência e até é legal para vocês tirarem alguma ideia. Não se esqueça, tá? Eu espero contar com o trabalho de vocês, porque eu preciso avaliá-los. Um grande abraço, bom trabalho e até semana que vem.